Camila? Camila? Quem é Camila? A gente é amigo desde a época de criança. Você não vai gostar da gente? Pelo que eu conheço dele, imagino que sim. Vilela? Quanto tempo, meu amigo? Você está ótimo. Bom, muito obrigado. Eu preciso mesmo de você, né? Ah, obrigada. Bom, essa aqui é minha esposa, Rita. Prazer, Rita. Prazer, Camila. Então, meu amigo, você vai no caso da Eduarda? Pois é, algo muito injusto que fizeram com aquela mulher, né, cara? Eu imagino diferente, pô. Se realmente ela cometeu aquilo na quarta noite, naquele tribunal, já... É de certo modo, justo, né? Porque cometer injúria é algo realmente... É, vai do modo de cada um como pensa, né, cara? Vilela, um momento, recebi uma mensagem. É, Vilela, a conversa tá boa, mas eu preciso ir. O que aconteceu, meu amigo? É, minha mãe morreu. Boa tarde. Eu já estava te esperando. Tem algo a dizer sobre o meu futuro? Divida essas cartas. Então, agora vamos ver sobre o seu futuro. Ah, então. Tem um homem muito poderoso e controlador na sua vida, que vai te atormentar muito ainda. Mas coisas boas estão por vir. E tenha calma, que tudo vai ficar bem. Deseja algo mais? Não, muito obrigada. Você me ajudou muito. De nada. Rita? Oi, querido. Onde você esteve? Eu estava na igreja, estava muito amontoada. Bom. O que aconteceu? A mãe de Camilo. O que aconteceu? Ela faleceu. O quê? Pois é, Camilo precisa mais da gente agora do que nunca. Você está certo. Querido? Queria falar com você? Sim, querida. Você tem visto o Camilo? Eu não tenho tido muitos momentos com ele. Mas ele está bem? Eu imagino que sim. Mas por causa da morte da mãe dele, ele tem sumido um pouco. Se você ouvir, convide para jantar conosco qualquer dia. Claro. Para onde você vai? Não espera para o jantar. Mas eu já fiz o jantar. Tudo que você tem que saber é que eu estou saindo. O que eu vou te dizer agora... Pode literalmente acabar com a minha vida e inclusive com o meu casamento. O que foi, Rita? O que aconteceu? Eu estou apaixonada por outro homem. E esse homem é Camilo. Camilo? Sim. Isso é muito perigoso, você pode morrer por isso. Eu sei, mas eu só queria passar um tempo a sós com o Camilo. Relaxa, eu sou sua amiga, eu não quero que nada de ruim aconteça com você. Fique tranquila, eu vou ajudar no que eu conseguir. Muito obrigada, você é uma ótima amiga. De nada. Thank you.
Não, Rita, você sabe que eu não acredito nessas coisas. Mas ela já acertou a nossa cultura uma vez. Nós poderíamos ir com ela de novo. Não, não. Pra mim isso acaba. Ponto final. Então tá bom. Eu vou ir pra casa. Também. Tchau. Então, o que você veio fazer aqui novamente? Eu queria te agradecer por tudo que você me disse da última vez que eu estive aqui. Mas eu também queria saber o que você tem a me dizer sobre o meu futuro. Vamos ver o que as cartas têm pra você hoje. Separei as cartas ao meio. Hoje, as cartas lhe dizem que você tem um futuro repleto de muita alegria e de muita felicidade, com você e outra pessoa. Quem seria essa outra pessoa? Talvez um novo amor da sua vida? Mas nós podemos ficar juntos? Sim. Nós vamos ser felizes juntos? Sim, mas isso vai depender muito do caminho que você quer seguir. Mas que caminho eu devo seguir? Olha, tem dois caminhos, o bom e o ruim. Isso você que vai decidir. Eu vou escolher o caminho bom. Muito obrigada, você me ajudou muito. Mas agora eu realmente preciso ir. Moça. Oi. Abre aqui rapidinho. Moça, entrega essa carta pro Camilo, só que não fala pra ele que eu mandei entregar, tá? Então tá bom. Tá? Tá. Sempre. Vinho primeiro depois e depois eu... conversa. É isso aí, meu amigo. Muito bem. Pra você. Muito obrigado. Nada. Um pouquinho pra você, ó. Digo mesmo, mas obrigado. Mas não exagere, de nada. Calma. Então, Camilo, como vai a vida? Ah, vai bem, é a sua, meu amigo. Ah, está indo muito bem. Não te vejo mais indo na minha casa. Ah, cara, eu não queria lhe preocupar muito por causa da morte da minha mãe. Tava bem emotivo, cara. Ah, sim. Entendo seus problemas. Um brinde. Aos melhores amigos. Claro, meu amigo. Cara, não vou te contar uma coisa. Você acredita que eu encontrei o amor da minha vida? O amor da sua vida? Sim, meu amigo. Nunca pensei que eu ia encontrar alguém. Me conte mais sobre essa bela moça. Ah, claro. Cara, ela é linda. Tem um sorriso que você precisa de ver. Mas eu não quero falar muito sobre isso, cara. Não, tudo bem, amigo. Eu te entendo. Bom, então, um brinde a esta virtude. A este amor. Rita, tenho algo muito importante de dizer. Vamos ter que terminar. O que aconteceu? Infelizmente, eu recebi uma carta lá dizendo tudo entre nós e uma ameaça muito grande. Mas isso não podia acontecer. Por isso, infelizmente, vamos ter que terminar. Mas eu quero que fique sabendo que eu te amo muito. Eu também te amo. E o meu melhor amigo.
que você veio fazer aqui? No momento, não pense que eu sou um homem fraco e não tenho recursos ao meu redor. Ai, então vamos ver o que as cartas têm pra você hoje. Divida-se as cartas. Então, no que posso ajudar? Não, meu rapaz. As cartas me dizem que nada vai acontecer nem com você e nem com ela. A senhora não sabe o peso que tirou da minha consciência. O que mais pesa pra você? Você mesmo que tem que decidir o seu caminho. Nada mais. Acho que tirou todas as minhas dúvidas. Qual será o valor? Então, o que o seu coração mandar? Muito obrigada. Você é um homem muito generoso. Pobre menino, as pessoas se contentam com um pouco que lhe é conveniente. Que pena que eu não pude mais avisar nada pra ele. Não é bem assim. O caminho errado está mais perto do que se pensa.